toseba. Mas eles dão dificuldade para tomar de volta. Ikuto! Mas ainda assim, é só uma questão de tempo. Então eu estava aqui pensando no que dava para fazer agora. Expansão de domínio. Expansão de domínio. Fukumami Sushi. Eu tô tentando te cortar em 3 pedaços, mas você é fraco demais. Yeah.
rosto, amigo. Sukuna Sushi. そしてこれがベジータ。